Nós estamos prospectando pelo Sarapó da Areia, que é proximamente relacionado ao Iracema. Geralmente esses sarapós da areia passam a maior parte da vida aterrado, né, durante o dia principalmente, e à noite eles saem para comer invertebrados. Eles são transparentes e são alongados. Aqui, ó, entre esses dois tronquinhos aqui. Esses peixes que nós estamos ouvindo, esses sarapós, eles têm uma frequência muito maior do que nós detectamos até agora. Eles são peixes tipo onda, né? E tem uma frequência muito mais constante. São osciladores muito mais constantes do que os que nós vimos ao longo dessa expedição, que a maioria eles são tipo pulso, né? Olha esse lado aqui. Nesse garapé de água corrente, você tem uma ictiofauna, de uma maneira geral, diferente do que você encontra no rio ou em garapé inundável, né? Ou igapós. Aqui você tem uma fauna, ictiofauna própria, incluindo os gnotiformes ou sarapós. Bom, aqui a gente já fez então uma prospecção e a gente já achou aproximadamente 6 exemplares dessa espécie de peixe elétrico. É um Microsternarchus. A gente ainda não consegue identificar a espécie ao certo, mas a gente vai continuar aqui peneirando, vendo se acha mais exemplares de outras espécies de peixes elétricos. De uma maneira geral, os sarapós, os peixes elétricos, eles utilizam essa descarga de baixa voltagem para navegação e comunicação. Além disso, alguns ictiólogos têm utilizado a característica da descarga dos órgãos elétricos como caráter taxonômico. Então, além da anatomia interna e externa e do DNA, a descarga do órgão elétrico também ajuda a identificar essas espécies de gimnotiformes. Essa espécie tem uma descarga elétrica muito parecida com o poraquê, que no ambiente natural, algumas vezes, preda essas espécies de sarapós. Então, a intenção, ou uma das teorias que existe, é que essa espécie de sarapó produz essa descarga similar à do poraquê para evitar a predação, né?